FIES, o CBSA, Fiadores, Banco do Brasil e Caixa Econômica Federal. Como faço para me inscrever no FIES? O acompanhamento do CBSA, que não poderá ser fiador, o que é a fiança convencional, o que é a fiança solidária, o que é o Fundo de Garantia de Operações de Crédito Educativo, FGEDUC, quem poderá optar exclusivamente pelo Fundo de Garantia de Operações de Crédito Educativo, o que é garantia combinante, como requerer benefícios de abatimento de 1%, optar pelo convencional, fiança solidária, optar pelo fundo garantidor, simulador, financiamento solicitado, adição pelas datas, IES, percentual de financiamento solicitado, semestralidade e membros de grupo de família. Documentos exigidos para validação do FIES, CPSA, Fiadores, Banco do Brasil e a Caixa Econômica Federal. Como faço para me inscrever no FIES? O que é a Comissão Permanente de Supervisão e Acompanhamento, CPSA? Quem não poderá ser fiador? O que é a fiança convencional? O que é a fiança solidária? O que é o Fundo de Garantia de Operações de Crédito Educativo, FGEDOC? Quem poderá optar exclusivamente pelo Fundo de Garantia de Operações de Crédito Educativo, FGEDUC? O que é garantia concomitante? Como requerer o benefício de abatimento de 1%? Optar por fiança convencional, optar por fiança solidária, optar pelo fundo garantidor simulador financiante no solicitado. Atenção para as datas IES, percentual de financiamento solicitado, semestralidade. Membros do seu grupo familiar. Pronto, vamos fazer agora a inscrição do FIES. Aqui estão o que vocês terão que fazer, o que vocês estão procurando, né? Documentos exigidos para validação do FIES: SPSA, Fiadores, Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal. E como faço para me inscrever no FIES? O que é a Comissão Permanente de Suspensão? A acompanhamento do SPSA. E quem não poderá ser fiador? E o que é fiança convencional? O que é fiança solidária? O que é fundo de garantia operações de crédito educativo? Quem poderá optar exclusivamente pelo fundo de garantia? E o que é garantia comitante? E como requerer benefícios de abatimento de 1%. Pronto. Vamos começar com os documentos. Documentos exigidos para validação do FIES. O candidato selecionado pelo FIES. Seleção deverão comparecer a SPSA do Unifuba ou em qualquer universidade que você for se inscrever. Para validação das informações do período determinado pelo FNDE. Confira abaixo os documentos que deverão ser apresentados para a Comissão Permanente de Supervisão e Acompanhamento, o CPSA. Toda instituição tem esse CPSA. Também disponível pela portaria normativa do MEC 10/2010. Em anexo do link, o estudante, comprovante de inscrição do FIES, comprovante do resultado do Enem para concluintes do ensino médio a partir de 2010, diploma certificado histórico escolar, documento equivalente à conclusão do ensino médio, original e cópia, expedido pela instituição de ensino competente, cópia do CPF, documento de identificação anexo 1, cópia da certidão de estado civil, nascimento e casamento, comprovante de residência, anexo 2, comprovante de renda, quando for o caso, anexo 3, em caso do estudante ou
ou pais separados apresentar cópias do comprovante de separação judicial do processo de averbação. Em caso de falecidos, apresentar cópia do atestado de óbito, grupo familiar, cópia do CPF, documento de identificação anexo 1, comprovante de renda, quando for o caso, anexo 3, para membros da familiar menores de 18 anos que não possuam carta de identidade, apresentar cópia de certidão de nascimento ou de CPF, fiadores, quando for o caso, cópia do CPF, documento de identificação anexo 1, cópia da certidão de estado civil, nascimento, casamento, em caso de separados, divorciados, apresentar certidão averbada. Comprovante de residência, anexo 2, comprovante de renda, anexo 3. E caso o fiador casado, apresentar cópia do CPF e documento de identificação do cônjuge. Anexo 1, documento de identificação em cópia. Salvo em casos de dúvida, apresentar somente um dos seguintes comprovantes de identificação. Carteira de identidade fornecida pelos órgãos de segurança pública das unidades da Federação, Carteira Nacional de Habilitação, novo modelo deste que esteja dentro do prazo da validade, carteira funcional emitida, repartições públicas por órgão de classes profissionais liberais, desde que tenha fé pública conhecida por decreto, identidade militar expedida pelas Forças Armadas ou fatores auxiliares para os seus membros ou dependente, registro nacional, estrangeiros, RNE, quando for o caso, passaporte emitido do Brasil, carteira de trabalho e previdência social. Anexo 2. Documentos para comprovação da sua residência, cópia. Salvo em caso de dúvida, apresentação somente dos seguintes comprovantes. Dado no máximo 60 dias do preenchimento da ficha de inscrição. Contas de água, gás, energia elétrica ou telefone fixo ou móvel, contrato de aluguel em vigor, com firma do proprietário do imóvel reconhecido em cartório, acompanhado de um ou dois comprovantes de água, de gás, energia elétrica ou telefone no nome do proprietário do imóvel, declaração do proprietário do imóvel, informando a residência, firmar reconhecido em cartório, acompanhada de um dos comprovantes de conta de água, de energia elétrica ou telefone em nome do proprietário do imóvel, declaração anual do imposto de renda pessoa física, o IRPF, tem aqui também, vou colocar o link, demonstração do comunicado do Instituto Nacional de Seguro Social, INSS, Receita Federal do Brasil, RBF, contra-cheque emitido pelo órgão público, boleto bancário, mensalidade escolar, mensalidade do plano de saúde, condomínio ou financiamento habitacional, fatura do cartão de crédito, extrato demonstrativo de bancário de outras contas, corrente ou poupança, extrato demonstrativo de bancário de empréstimo de aplicação financeira, extrato do fundo de garantia do tempo de serviço FGTS, dia de carnê de imposto predial territorial urbano IPTU, do imposto sobre a propriedade de veículos automóveis e IPVA. Anexo 2. 3. Documentos para comprovação de renda original e cópia. Comprovação de renda, dependendo da atividade profissional, deverá ser feita através de somente os seguintes comprovantes conforme o tipo da atividade. 2. Para cada atividade existe uma ou mais possibilidades de comprovação de renda. Deve-se utilizar pelo menos um dos comprovantes relacionados em qualquer hipótese à decisão quando os documentos a serem apresentados cabe à SPSA, a qual poderá solicitar qualquer tipo de documentos em qualquer caso e qualquer que seja o tipo de atividade, inclusive encontros de gás, condomínio, comprovantes de pagamento, de aluguel, prestação de imóvel próprio, carnê do IPTU, faturas de cartão de crédito e quaisquer declarações tributárias referentes às pessoas jurídicas vinculadas a qualquer membro do grupo familiar. Assalariados, em caso de renda fixa ou último extrato de contra-cheque de remuneração mensal. No caso de recebendo comissões e hora extra, apresentar comprovação referente aos últimos meses. Declaração de IRPF no ano base 2016, acompanhada pelo recebimento de entrega da Receita Federal do Brasil. Carteira de trabalho registrada e atualizada. Carteira de trabalho registrada e atualizada no cartório do INSS, regulamento do dia, no caso de empregada doméstica. Extrato de conta vinculada ao trabalho do FGTS referente aos 6 últimos meses. Extratos bancários nos últimos 3 meses, pelo menos. Atividade rural, declaração do IRPF no base 2016, acompanhada do recebimento de entrega da Receita Federal
do Brasil, declarações de imposto de renda judicial, IRPJ, base de 2016, quaisquer declarações tributárias referentes à pessoa jurídica vinculada ao estudante ou ao realmente da família, quando for o caso, extratos bancários nos últimos 3 meses, pelo menos, da pessoa física e das pessoas jurídicas vinculadas, notas fiscais de venda dos últimos 6, ou declaração de renda de correio eletrônico emitida pelo contador registro do Conselho Regional de Contabilidade referente aos 6 últimos meses, aposentados e pensionistas, declaração do IRPF, com base em 2016, acompanhado do recebimento de entrega da Receita Federal do Brasil, extrato de pagamento emitido pela internet do endereço. Autônomos, declaração do IRPF, quando data base acompanhada de recebimento de entrega da Receita Federal do Brasil, declaração de recepção de atendimentos de correio eletrônico de 3 últimos meses, feita pelo contador, técnico, contábil e inscrito do CRC, o carnê de guias de recebimento do INSS referente ao mesmo período, compatíveis com a renda declarada dos extratos bancários dos últimos 3 meses ou menos. Deixa eu pegar até isso aqui. Vou abrir. Vou pegar até esse link aqui. Previdência Social. Esse vista a página com consulta gratuita. Segurança tem que só aqui. Só melhorar um pouquinho. Autônomo de declaração. Combate 2016. Acompanhado do recebimento de entrega da Receita Federal do Brasil. Declaração comprobatória de recepção de rendimentos decorrendo eletrônico dos 3 últimos meses, feita pelo contador técnico contábil, inscrito do CRC, ou carnê de guias de reconhecimento do INSS referente ao mesmo período, compatíveis com a renda declarada, extratos bancários nos últimos 3 meses, pelo menos, profissionais liberais. Declaração do IRPF. Ano base de 2016, acompanhado de recebimento de entrega de Receita Federal do Brasil. Declarações comprobatórias de recebimento de rendimento de decorrência eletrônica. 3 últimos meses, feita pelo contador técnico ou contábil, inscrito do CRC. O carnê de guias de recolhimento do INSS referente ao mesmo período, contábeis, com a renda declarada. Sócios dirigentes de empresa. 3 últimos contra-cheques de remuneração mensal, declaração do IRPF, com base 2016. Acompanhado de recebimento e entrega de Receita Federal do Brasil, declaração de imposto de renda da pessoa jurídica, UPR. Ano base 2017, né? Quaisquer declaração tributária referente às pessoas jurídicas vinculadas ao estudante e membros do grupo familiar, quando for o caso. Extrato bancário nos últimos 3 meses, pelo menos, pessoa física e das jurídicas vinculadas, rendimentos do aluguel, atendimento de bens imóveis e imóveis, declaração de IRPF com base 2016, acompanhado do recebimento de entrega de Receita Federal do Brasil, extratos bancários dos últimos 3 meses, pelo menos, contrato de locação, arrendimento definitivamente registrado em cartório, acompanhado dos 3 últimos comprovantes de recebimento, extratos bancários nos últimos 3 meses, pelo menos. O próximo. Pronto. Isso aqui é onde vamos fazer a inscrição do FIES. Você coloca seu CPF, senha e o código de verificação para ver se você é um robô. O próximo passo é o seu CPF, data de nascimento, e-mail, confirmação do e-mail, senha e confirmação da senha. É realizado o pré-cadastro e confirmação do aluno recebeu um e-mail no seu endereço informado acima. Pronto. Juliana Isael Lima. Alerta que o FIES aqui é sua caixa de e-mail, para você clicar nele. O aluno deve abrir o seu e-mail para clicar o link e liberar o acesso. Observação para o usuário do Hotmail, o Gmail não vai cair no spam, na sua lixeira. Segundo, primeiro passo. Informação dos seus dados pessoais, conferir informações e recuperações automaticamente pelo sistema, visualização da documentação comprobatória
informações fornecidas por você: CPF, nome completo, data de nascimento, sexo, e-mail, RG, órgão emissor, data de emissão, ocupação, estado civil, renda da família bruta, renda mensal, CEP, endereço, complementos, número, bairro, município, telefone residencial, telefone celular, raça, cor, pessoa com deficiência, curso no ensino médio em escola pública, atua como professor e efetivo de rede pública de educação básica, bolsista ProUni, gravar e prosseguir. Recebi as orientações com a documentação. Aviso, registro salvo com sucesso. Segundo passo. Nesta etapa da inscrição do FIES, você deverá complementar a necessidade de dados a todos os membros do seu grupo familiar que residam na mesma moradia com você. Visualizar a documentação comprobatória, informações fornecidas por você, grupo familiar. É o seu CPF, o seu CPF, mãe, pai, filho, cônjuge, companheiro, alguma coisa. Terceiro passo. Nesta etapa da inscrição do FIES, você deverá selecionar o curso e instituição do local onde está matriculado e informar os termos relacionados ao financiamento. UF, município, instituição do ensino, local de oferta, curso. Duração do regulamento, taxa de juros anual, número de matrícula, valor sem desconto e com desconto, total de semestres concluído, renda familiar mensal bruta, quantidade de pessoas no grupo familiar, renda familiar mensal bruta da capital, percentual do comprometimento, meses para serem financiados no semestre, financiamento solicitado. Ver e seguir adiante. Prezado candidato, sua mensalidade do seu se a mensalidade do seu comprometer menos de 20%, evite 20% da sua renda familiar mensal bruta por capital, será impossibilitado de obter o financiamento pelo FIES. 2. Família renda brutal bruta de 4 mil, percentual de comprometimento 83,30%. Mês que serão financiados, o semestre é 6. Clica aqui para saber. Pronto, registro salvo com sucesso. Dados, grupo familiar, financiamento, simulação, banco, fiadores e confirmação. Simular valores de prestação a serem pagas durante todas as fases de financiamento, observando que o simulador possui um caráter meramente ilustrativo e tem como objetivo possibilitar informações aproximando sobre a sua dívida de fatura, bem como sobre o montante do custo a serem despendidos mensalmente para quitá-la. As variáveis com a taxa de prestação do valor e a semestralidade da assinatura do contrato e da data de realização dos adiamentos trazerem variações de valores simulados. Os valores da prestação são calculados considerados os dados que informam no sistema. Semestre desejado, quantidade de semestre do curso, quantidade de semestre já concluído, meses a serem financiados no semestre atual, tipo de estudante, financiamento solicitado, taxa, prazo de carência, valor de mensalidade, data de assinatura de contrato, escolha do melhor dia para o vencimento. O asterisco representa o campo preenchido obrigatório, as regras do financiamento. De acordo com as novas regras estabelecidas do FIES, o estudante passará a contar os seus financiamentos a taxa de juros anuais de 3,40%, 3 inteiros e 40 centésimos por cento, com um prazo a carência de 18 os meses ainda do período da amortização até 3 anos, até 3 vezes o tempo da permanência da condição financeira, acrescido 12 meses. Fora daí, cachorro. Também sem prejuízo para prazo de amortização das fases de financiamento foram produzidos de 4 a 3, ou seja, exclui-se a fase em que os estudantes pagavam os dois primeiros meses
seguintes da conclusão do curso do valor correspondente à parceria paga da instituição de ensino. Além disso, o estudante que exercer a profissão de médio e professor de estudante básica poderão formar regulamentos para bater a mensalidade de 1,1%. O inteiro do porcento é o saldo devedor consolidando os seus financiamentos, fase de financiamento, utilização do período compreendido e o ingresso do estudante do FIES em um mês imediatamente anterior ao início da fase de carência. Ao longo desse período, o estudante financiado ficará obrigado a pagar trimestralmente os juros incidentes sobre o financiamento, limitado de R$ 50,00 a carência. O período de compreendido para os meses subsequentes do término da fase de autorização do mês imediatamente anterior ao início do período de amortização. Durante este período, o estudante financiado ficará obrigado a pagar mesmo os juros previstos na fase de utilização, amortização. O período iniciado na 19º mês imediatamente subsequente da fase de utilização. Nesta fase, o saldo devedor financiado é amortizado com base no valor apurado imediatamente à explicação da tabela PIFC. Parcelas mensais as quais sucessivas pelo prazo até 3 vezes. O prazo de permanência do estudante em condições financiadas do acréscimo de 12 meses. Simulação de calculados dados informados. Detalhamento. Aqui são as parcelas que vocês fizeram no mês e os semestres. Aí você clica. Está declarando ciência. Quinto passo. Nesta etapa da inscrição do FIES, você deverá selecionar um banco de agência que deseja efetuar a contratação. Caixa Econômica Federal, Rio Grande do Sul. E último. Sexto passo. Nesta etapa da inscrição do FIES, você deverá optar pelo financiamento convencional de Financiança Solidária. Optar por finança convencional, o aluno escolhe a modalidade da finança. Dados fiador, você deverá informar o primeiro e segundo fiador, desde que a renda somada seja pelo menos 2 vezes o valor da mensalidade do aluno, caso o estudante regular. Pelo menos 1 vez do valor da mensalidade do aluno, caso o estudante bolsista do ProUni. Gravar, cancelar, fiadores, um dos fiadores. Optar, ver adiante. Sexto passo. Nesta etapa, a inscrição do FIES, você deverá optar pela fiança convencional ou fiança solidária. Optar pela fiança solidária. Fiança solidária é aquela que oferece reciprocamente por estudante beneficiado do FIES, reunidos em grupos compostos no mínimo de 3 pessoas ou máximo 5 integrantes, por meio do qual o integrante compromete com fazer solidário totalmente dos valores devidos à individualidade pelos demais. Cada estudante poderá incluir apenas um grupo de fiadores solidários, sendo vedados os membros do grupo o oferecimento de outro tipo de finança a qualquer do estudante beneficiário do FIES. Para celebração dos contratos, o financiamento de todos os membros do grupo de fiadores solidários deverão comparecer conjuntamente numa mesma agência bancária. Sexto passo. Nesta etapa, a inscrição do FIES, você deverá optar pela fiança convencional ou solidária. Optar convencional, os dados do fiador. Você deverá informar 1 ou 2 fiadores dessa renda, ou seja, pelo menos 2 vezes o valor da mensalidade. Já informamos os iniciais, né? Isso aí já foi. Confirmação. Declaração. Declaro que não estou inadimplente do programa de crédito educativo, o CREDUC, e que não sou beneficiário de financiamento concedido com recursos do FIES. Confirmado, declaro conhecer e concordar com as regras
de financiamento do FIES e as informações prestadas no FIES para a realização das minhas inscrições são verdadeiras. Declaro ter ciências que devo comparecer à Comissão Permanente de Supervisão e Acompanhamento, CPAs, ao gerente financiador e as datas limite específicas abaixo, munidos de documentos exigidos pelo FIES sobre pena de perder o direito de financiamento pleitado. Prazos para comparecer ao SPA da instituição. Confirmação. Parabéns, você está inscrito no Fundo de Financiamento do Instituto Superior. O próximo passo é dirigir-se às CPAs na instituição para que a inscrição seja válida. Confirmação de prazos. Aqui, atenção, você deve ver. Pronto, eu posso. Inscrever-se no FIES. Depois, se o seu primeiro acesso no FIES, clique aqui. Caso ainda não seja cadastrado, clique no botão na opção do primeiro acesso para se cadastrar. Aparecerá então a seguinte tela: CPF. Certo. É importante que faça a inscrição em um e-mail pessoal válido e que você use constantemente gratuito. Não use e-mail de empresa onde trabalha ou e-mail do provedor pago, porque se cancelado posteriormente você poderá precisar do e-mail para recuperar a senha. Caso se esqueça, além, você poderá editar e renovar o contrato de cada semestre utilizado a sua senha. Primeiro passo, faça observação. Para preservar os dados pessoais do estudante que está fazendo a sua inscrição, algumas das próximas telas serão exibidas parcialmente. Após conferir cuidadosamente todo o que foi do cadastro, clicar em gravar e prosseguir no final dessa tela. Segundo passo. Nesta tela refere-se ao segundo passo, que você deverá concluir os membros do seu grupo familiar. É importante que essa etapa é importante, pois a quantidade de membros do seu grupo familiar poderá definir a porcentagem máxima do seu financiamento. Mas lembre-se que o CPC, PSA, Comissão Permanente de Seleção e Acompanhamento da sua IES, exigirá a documentação do grupo familiar após preencher os dados. Clique em gravar e prosseguir. Terceiro prazo. Na próxima tela, terceiro passo, insira dados do seu curso, instituição e local onde será matriculado, além do status de financiamento e termos de financiamento. No final da explicação, segue na tabela de valores da mensalidade semestralidade de cada opção de curso. Normalmente, esse terceiro passo ocorre na maioria da parte de vocês da inscrição. Leia atentamente as dicas a seguir. Dica 1. Total de semestres concluídos caso você seja graduado. Não conte o semestre que você está estudando. Por exemplo, se você vai fazer a inscrição no dia 30 de julho, refere-se ainda ao primeiro semestre. Mesmo que você já tenha concluído a faculdade, atenção, você esteja ingressando e passou ao vestibular e para o segundo semestre, deverá esperar até o primeiro dia de julho para fazer a sua inscrição. Dica 2. Um erro muito comum é confundir semestralidade com mensalidade. O valor a ser colocado da sua semestralidade é a mensalidade 6 vezes. Se a inscrição depois do financiamento do último passo for confirmado o valor errado, você terá que alterá-lo e terá que fazer uma nova inscrição após vencer o prazo dessa. Terceira dica. Solicite junto ao IES os valores
a sua mensalidade, semestralidade, sem desconto. A semestralidade com um desconto do valor da semestralidade é anual. Anote, existem interrogações conforme a figura abaixo. Clique para esclarecer os pontos da questão e não errar. Ao clicar na primeira interrogação, abrirá o quadro que explicará o que é semestralidade, sem desconto. Na segunda interrogação, o valor da semestralidade com desconto conforme abaixo. É o valor normal da mensalidade sem desconto cobrada pela instituição do ensino superior para o curso escolhido pelo estudante, deduzindo os descontos e irregularidade, inclusive na pontualidade multiplicada por 6. Na terceira interrogação, ocorre um erro muito comum. O estudante coloca um valor menor do que a semestralidade com desconto. Esse valor deve ser diferente do caso que você esteja cursando nas disciplinas do semestre em questão. Tabela de valores de mensalidades e semestralidades 2015. Administração, enfermagem, fisioterapia, biomedicina, arquitetura e engenharia mecânica. É válido somente para ano letivo 2015. Importante que, caso o aluno tenha pagada a matrícula, deve ser então somente o terceiro campo, semestralidade atual, grade a ser cursada. Preencher o desconto e o valor da matrícula, ou seja, calcular a mensalidade multiplicando por 5, que é a semestralidade equivalente a 6. A apresentação da documentação do Instituto de Ensino deve-se também representar o comprovante de pagamento da mesma. O percentual de renda familiar é fundamental para definir o processo máximo a ser financiado. Clique aqui para saber como foi calculado. A interrogação percentual, financiamento solicitado, que você explicar de acordo com a lei do FIES para o percentual máximo que você terá direito. Essa regra da inscrição foi alterada em 10 de abril de 2012 na portaria normativa número 7. E agora você vale o seguinte: financiamento até 100% encargos educacionais cobrados pelo estudante por parte do FIES, quando o percentual do cumprimento da renda familiar mensal e bruta per capita igual ou superior a 60%, não perdendo a renda familiar mensal bruta exercer 10 salários mínimos, até 75%. Dos encargos educacionais cobrados do estudante por parte do IES e quando o percentual do comprometimento da renda familiar mensal bruta por capital foi igual ou superior a 40%, inferior a 60%, não perdendo a renda mensal bruta a exercer 15% de salário mínimo, e 50% dos encargos educacionais cobrados do estudante por parte do IES. E quando o percentual comprometimento da renda familiar mensal e bruto do capital for igual ou superior a 20%, ou inferior a 40%, não perdendo a renda familiar bruta, exercer 20% de salário mínimo. O estudante cuja renda bruta familiar exercer 20 salários mínimos não terá direito ao FIES. Atenção! O percentual de financiamento, nenhuma hipótese, poderá ser aumentado após a assinatura do contrato. O percentual do financiamento escolhido pelo estudante é utilizado para o cálculo do valor do financiamento a ser contratado e é limitado à função do percentual de comprometimento da renda familiar mensal bruta em relação do valor da semestralidade com desconto, conforme a regra abaixo. Faixa de comprometimento de renda, percentual do financiamento autorizado, menor de 20% a partir de 20% inferior. O percentual de financiamento não poderá ser aumentado após a contratação do FIES. Quarto passo. No quarto passo, você poderá ter acesso da simulação do financiamento para que tenha uma noção de quanto pagará pelo financiamento. O valor é baseado na mensalidade atual, sem nenhuma correção, mas serve para que tenha um indicativo de quanto pagará pelo financiamento após escolher a melhor dia
para o vencimento. Clique em simular. Vou seguir. Quinto passo. Aparecerá então o quinto passo, que lhe dará a oportunidade de escolher o banco e a agência onde você deverá fazer a contratação. Primeira dica, você poderá modificar o banco depois de financiar a sua inscrição. Caso opte pela Caixa, não poderá em nenhuma hipótese fazer a contratação pelo Banco do Brasil e vice-versa. Dica 2, escolha a preferência de uma agência onde mora os seus familiares mais próximos, pois após assinar a agência, todas as renovações e adiamentos terão de ser feitas nessa mesma agência. Caso alguém não possa comparecer no dia da assinatura, você pode ser passada por uma procuração pública, exceto para estudantes menores de idade e representante legal do estudante. Nesta tela de escolha do tipo de garantia do contrato, é específico a seguir. Financiamento convencional é prestado por física e não pode ser prestado por empresa. Ao contrário do que alguns imaginam, pode ser prestado por qualquer membro do grupo da família, inclusive pai e mãe. Finança solidária, finança prestada por 3 a 5 estudantes da mesma FIES, e não pode ser em relação com o parentesco entre si. Fundo garantidor, é o contrato sem fiador, é a garantia dada do fundo criado pelo governo federal para este fim. Dica, é como confundir a fiança solidária com o fundo garantidor, são coisas totalmente distintas. Fiança solidária é constituída por um grupo de estudantes que garante uns aos outros fundo garantidor e que é contratada sem fiança. 2. Somente aparecerá a opção do fundo garantidor caso você tenha direito, de acordo com os requisitos exigidos. 7. Caso a opção tenha de ser financiada tradicional, terá que preencher alguns dos dados do fiador para que possa prosseguir e aparecer até abaixo. No passo 7 é o último. Atenção! Confira todos os dados minuciosamente após a confirmação da inscrição. Não terá como alterá-los. Só poderá haver alteração se o CPSA e o ISS após o procedimento da inscrição liberar acesso para modificar os dados. Clique onde está certo para imprimir o seu comprovante de inscrição. Atenção! Para prazo máximo haverá um comprovante do ISS. Pedido o prazo terá de fazer a sua nova inscrição. Confirmação. Você está inscrito no Fundo de Financiamento do Estudante Superior, no Ensino Superior. O próximo passo é dirigir-se a SCPSA para sua instituição seja validada. Atenção para as datas. Após clicar, aparecerá na tela. Você terá que imprimi-la e levá-la o mais rápido possível para o IES para que possa ser validada no IES. E eles terão que gerar um documento chamado DRI, Documento de Regularidade de Inscrição, e ser levado ao banco da agência da sua escolha. Nesse documento, você constará o pedido para o comparecimento do banco, que deverá ser respeitado, pois caso venha a perder esse prazo, terá que fazer uma nova inscrição. E agora o último passo. Como se inscrever? Pronto. Como se inscrever? Desde 2010, o FIES passou a operar num fluxo contínuo, ou seja, o estudante pode solicitar financiamento em qualquer período do ano. De acordo com a sua necessidade, as inscrições serão feitas pelo sistema de informatizado pelo FIES, disponíveis para o acesso neste site. Confira o passo a passo para solicitar o financiamento. Primeiro passo. A inscrição do sistema de seleção FIES Seleção. O primeiro passo para efetuar a inscrição consiste em acessar o sistema de seleção FIES
FIES Seleção e informar os dados solicitados. No primeiro acesso, o estudante informará o seu número de cadastro de pessoa física CPF e a sua data de nascimento, o endereço e e-mail válido, que constará com a senha que será utilizada sempre que o estudante acessar o sistema. Após informar os dados solicitados, o estudante receberá uma mensagem e o endereço do e-mail, informando para a validação do seu cadastro. A partir daí, o estudante acessará o FIES da seleção e fará a inscrição, informando os seus dados pessoais, o seu curso de instituição. Segundo passo, a inscrição do FIES, o estudante pré-selecionado deverá acessar o FIES e efetuar sua inscrição até dia 5, com os dias ocorridos e entrar na divulgação até a sua pré-seleção, informando os dados de financiamento a serem contratados. Terceiro passo, a validação das informações após concluir a inscrição do FIES, o estudante deverá validar as suas informações nas comissões permanentes de supervisão, acompanhamento do CPSA e a sua instituição de ensino até dia 10. Dias contábeis a partir dos dias imediatamente posterior à conclusão da sua inscrição. A CPSA é um órgão responsável pela instituição do ensino e pela validação de informações prestadas pelo candidato no ato da sua inscrição. Quarto passo, a contratação do financiamento. Após a validação das informações, o estudante deve, se for o caso, seus fiadores deverão comparecer um agente de financiamento FIES até 10 dias, contados a partir do terceiro, último e imediatamente subsequente da data da validação da inscrição do CPSA, para formalizar a contratação do financiamento. No ato da inscrição FIES, o estudante escolherá a instituição bancária, assim como a agência de sua preferência, sendo o Banco do Brasil ou Caixa Econômica Federal, atuais na agência de financiamento do programa Atenção. Para os prazos de validação da documentação junto ao CPSA, para comparecimento de instituições bancárias, começará a contar a partir das conclusões de inscrições de FIES e da validação da inscrição do CPSA, respectivamente, e não serão interrompidas nos finais de semana ou feriados. Condições de financiamento. Condições de financiamento. Nas novas condições de pagamento FIES aos contratados firmados a partir do segundo semestre de 2015, a fase de utilização durante o período da duração do curso do estudante pagará a cada mês o valor máximo de R$ 150, referente ao pagamento de juros incidentes e sobre financiamento. A fase de carência. Após a conclusão do curso, o estudante terá 18 meses de carência para recompor seu orçamento neste período. O estudante pagará a cada 3 meses o valor máximo de R$ 150,00 referente ao pagamento de juros incidentes sobre financiamento. Fase de amortização. Encerrado o período da carência, o saldo devedor do estudante será parcelado até 3 vezes no período financiado da duração regular do curso. Exemplo, se o estudante financiado todo o seu curso durante a duração de 4 anos, durante o curso de financiamento trimestral de R$ 150,00 de carência nos 18 meses da conclusão do curso, pagará a cada 3 meses e no valor máximo de R$ 150,00. Amortização no final da carência do saldo devedor do estudante dividido de 12 anos, 3 por 4 anos do período do financiamento do curso. Perguntas mais frequentes. O que é FIES, já disse. Quem pode solicitar o FIES? Quem não pode solicitar o FIES? É verdade a inscrição do FIES a estudantes que não tenham sido pré-selecionados no processo conduzido pelo MEC, cuja matrícula acadêmica esteja em situação trancada, geralmente em disciplinas no momento da sua inscrição. Já que não tenha sido beneficiado com o financiamento do FIES, exceto estudante de financiamento, pelo programa que imediatamente requerimento do agente operador do fundo do comprovar ou não usufruto do financiamento encerrado
antecipado do contrato, inadimplente do programa de crédito educativo, beneficiário de bolsa integral do ProUni, beneficiário de bolsa parcial do ProUni e o curso IES distinto da inscrição do FIES, que tenha participado do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, a partir da edição 2010, obtida a média aritmética de notas de provas inferior a 450 pontos ou nota de redação igual a zero, cuja renda familiar mensal bruta capta superior a 3 salários mínimos. É exigido o Enem para o FIES. Pronto. Acho que não falta mais nada, né? Isso mesmo. Simulador da Caixa do FIES. Este simulador possui um caráter meramente ilustrativo e visa possibilitar ao estudante ingressado ao financiamento estudantil informações aproximadas sobre sua dívida futura, bem como montante de recursos que deverá despender da sua mensalidade para quitá-la. Lembramos que as variáveis como data e valor da prestação de valor da semestralidade e do financiamento da taxa de juros, data de assinatura com o contrato, data de realização dos adiamentos, trazem variações dos valores simulados, considerando dados informados pelo estudante. O valor da mensalidade formado pelo valor da mensalidade deduzido de todos os descontos oferecidos pela instituição de ensino, inclusive os concedidos em virtude de pagamento pontual no valor da mensalidade informado, não deve ser deduzido no valor da sua bolsa. Para sua informação de valores de taxa de juros, deverá ser indicado no campo correspondente o valor praticado do seu contrato, levando em conta as diferentes taxas conforme regulamento para contratos de financiamento 2005, inclusive a taxa de juros, que é de 9% ao ano. Para contratos firmados no segundo semestre de 2006 até o segundo semestre de 2009, a taxa de juros é de exclusivamente para cursos de licenciatura Pedagogia Normal Superior em custos constantes de católico de cursos superiores de tecnologia igual a 3,5% no seu ano, ou para os demais cursos de 65,5% ao ano, para os contratos firmados para garantia do primeiro semestre de 2010, a taxa de juros de 3,4% para todos os contratos. Para contratos firmados a partir do segundo semestre de 2015, a taxa de juros é de 6,5% para todos os contratos. Processo letivo, quantidade de semestres, quantidade de semestres já concluídos, percentuais de financiamento, taxa de juros ao ano. Escolha a taxa de juros conforme ao seu contrato de valores abaixo. Tipo de estudante. Informação, valor da sua mensalidade deduzidos de todos os descontos oferecidos à instituição do ensino, inclusive os concedidos em virtude de pagamento pontual, prazo de carência em meses, data de assinatura, escolha o melhor dia para o vencimento. Pela Lei 12.202/2010, publicada no DOU de 14/1/2010, contratos do FIES assinados a partir do primeiro semestre de 2010 passa a ser contratos com prazo de carência de 18 meses a partir do termo do prazo da autorização, bem como prazo de amortização, que será até 3 meses do prazo de utilização. Dessa forma, um contrato FIES passa a ter 3 fases distintas: prazo de utilização para prazo de contrato a partir do primeiro mês no ingresso do FIES até o último mês do prazo de utilização. Considera-se que os semestres suspensos ou encerrados sem início de amortização nessa fase, o estudante paga cada 3 meses prestação de juros de até R$50 aos março, junho, setembro e dezembro. O prazo de carência é opcional e pode ser até 18 meses imediatamente subsequentes do prazo de utilização. Nesta fase, na prestação, tem a mesma regra de prazo de utilização, prazo de amortização imediatamente subsequentes do prazo de carência, até 3 vezes do prazo de utilização,
O simulador adota exatamente 3 vezes nesta fase. O sistema calcula a prestação pela tabela PCE da função do saldo devedor no contrato do dia da mudança para essa fase, na taxa de juros e os juros para essa fase. Durante a fase de prazo de utilização do prazo de carência, os juros recentes ao valor da prestação serão incorporados ao saldo devedor do contrato ao mês da sua apuração de cálculos. Financiando a sua graduação. A mensalidade de curso de graduação superior financiadas em instituição não são gratuitas. O Fundo de Financiamento Estudantil FIES é um programa do Ministério da Educação que financia a graduação da educação superior para estudantes matriculados em instituições não gratuitas. Podem participar do processo seletivo semestral conduzido pelo Ministério da Educação estudantes que desejam financiar sua graduação presencial oferecidas por instituições de ensino superior participando do programa. O processo seletivo ocorre por meio do portal FIES Seleção. O principal critério da classificação do estudante é a nota do Enem. Caráter de financiamento. A taxa de juros é de 6,5 ao ano. Durante o curso da fase de carência de 18 meses, você pagará parcelas trimestrais de R$ 150. Ao final da carência do saldo devedor, você terá pago 3 vezes mais o período de financiamento. O acompanhamento do cronograma divulgado pelo Ministério da Educação, participe do FIES. Conclua a etapa e selecione os estudantes da classificação que deverão efetuar sua inscrição no sistema informatizado FIES por meio do site. Após concluir a inscrição do FIES FIES, valide suas informações nas instituições de ensino até o dia 10, até 10 dias. Validade as informações e compareça à agência do Banco do Brasil, escolhida dentro do prazo constante. Os documentos de regularidade do DRE emitido pela instituição de ensino, formalizada na contratação do financiamento. O documento de identificação, CPF, comprovante de residência e atualização, certidão de casamento e documento de identificação do cônjuge, se for o caso. O DRI emitido pela CPSA e o termo de concessão de atualizada, usufruto da bolsa integral do ProUni. Se houver fiador, também deverá acompanhar o estudante que possa de posse dos seus documentos de identificação de renda e comprovante de residência.